Olá, gente. Tudo bom? Boa tarde, tudo bem? Como vão, gente? Vamos chegando. Tudo bem? Boa tarde. Ana, Maria Augusta, Tereza, Tadeu, Carmen. Tudo bem, gente? Clélia, Cíntia, Gisela, Badan. Tudo certo com vocês? Cris, Muniz, Cássia, Fê Falcão, Edenice, Silvia, Margarete, Amanda, Fátima, Cristina, Ingrid, Mutsuko, e assim vai chegando, vai mudando tudo aqui. Tudo bom, gente? Bem-vindos. Boa tarde a todos de Uberlândia, Minas Gerais. Boa tarde a todos, Lisandro. Grato, obrigado, Lisandro. Da onde fala, Lisandro? Lisandro Martins. Gente do Brasil todo. Rio de Janeiro, Florianópolis, Norte, Nordeste, Sul, Sudeste. Boa tarde, gente. Vamos chegando. General Roca, Patagônia, Norte da Argentina. Sim, Lisandro, claro. Você é da Patagônia. Fez aula comigo ano passado. Tudo bem, Cláudia? De ferramentas da pintura, não, de paisagem contemporânea. Maravilha, Lisandro. Quero te visitar aí ainda. Patagônia, lugar lindíssimo. Boa tarde, Maristela. Legal, gente. Vamos chegando. Vamos ver se está tudo certo aqui no YouTube também. Obrigado, gente, pela presença. O Mery. No YouTube ali, pessoal no chat. Vão compartilhando, conversando pelo chat. Chat é nosso, de vocês. Aproveitem. Hoje vamos pintar. Sentar tranquilamente. E pintar. Peguem o material, peguem o papel celulose, porque eu vou trabalhar em papel celulose, então, se vocês quiserem trabalhar em papel celulose também, peguem papel celulose. Estou com saudade de pintar na demo. E a gente vai somente sentar e pintar, tranquilamente. A aquarela, além de ser uma expressão artística, ela também tem esse benefício de a gente ter como uma atividade para conseguir se centrar, conseguir limpar pensamento, conseguir limpar toda essa loucura, essa correria do dia a dia. A aquarela é uma ferramenta que faz a gente acessar esse status de equilíbrio, porque noticiário, televisão, grupo de WhatsApp, está tudo sendo usado para nos desequilibrar. Então, quando a gente senta e somente pinta aquarela, gente, isso é uma maravilha, a gente retoma. A gente dá um reset em tudo isso e consegue retomar. Retomar o quê? O timão, né? Porque se a gente larga o timão do comando do que a gente está fazendo na nossa vida, fica Deus dará. Então, a gente volta a agarrar o timão, coloca na trilha, coloca no controle. Fica invadido por medo, por ansiedade. É o mal do século, a ansiedade. E a maioria das marcas, a maioria das empresas, a maioria da comunicação hoje, ela faz de uma forma para gerar ansiedade. Então a gente tem que ficar atento, tomar cuidado com isso. E pintar aquarela ansioso, isso aí não funciona. É a receita que não dá certo. Vamos lá, gente. Então, 2h05, vamos lá, vamos pintar. Eu quero trazer uma referência para vocês hoje, vou mandar pelo WhatsApp para o grupo, quem está no grupo. Vai poder receber, quiser mandar para outros locais também pode aproveitar. E vamos lá, deixa eu ajeitar aqui áudio, vídeo. Boa tarde a todos. Pelo chat ali, pessoal dando boa tarde. Legal, gente, prazer estar aqui com vocês. Pronto. Está aqui no principal. Eu vou mudar aqui de câmera. E vamos pintar. Maravilha. Deixa eu trocar aqui. Uhum.
Me avisem se está tudo ok com áudio, com vídeo. Todo mundo vendo, tudo ok. O áudio está bom, gente? Vocês estão me ouvindo? Maravilha. Tá. Me avisem, porque eu tô meio sem bateria aqui no meu microfone. Se acabar, aí eu recarrego. Eu mudo. Vamos lá. Tudo certo, gente? Está me ouvindo bem? Eu pergunto por que eu estou mudando de microfone aqui. O meu estava sem bateria. Se tiver ruim, vocês me avisem, por favor. Tá melhor? Ah, tá. Tá bom. Tá melhor agora? Tudo bem? Vamos lá adiante? Então tá, gente. Ah, quero compartilhar, dividir com vocês aqui agora, hoje. Ah, como falei para vocês, a demo livre, ela tem o propósito de a gente sentar e pintar, fazer demonstração. Ah, esse é o principal, né? Começou assim, eu quero manter sempre assim, a gente sentar, pintar, trabalhar com aquarela, de repente, no momento ou outro, se eu achar bacana trazer outros materiais que eu uso. Não uso muitos outros materiais, mas principalmente material com base de água, né? Quando eu vou querer fazer uma experimentação com outros materiais no estúdio aqui, o que eu faço? Eu uso algum outro material à base de água. Então, de repente, um guache, até uma acrílica, ou o nanquim, ou qualquer coisa que seja à base de água. Só para não perder essa linguagem da matéria-prima água, né? Então, se você está pintando alguma coisa com nanquim, também vai ser, também é um meio caminho andado para uma aquarela. Então, você precisa, com esse nanquim escuro, denso, você precisa de água para ter ele mais claro, para ter menos água para ter ele mais escuro. Então, eu procuro sempre trabalhar com alguma técnica com água. E a propósito, o propósito, o objetivo é esse: a gente sentar, pintar. Regularmente trago algum convidado, algum amigo meu, pessoal que trabalha comigo, ou algum outro assunto, falar sobre material, ou qualquer outra coisa, como, por exemplo, fazer observação em trabalho. Isso é muito legal. Mas a base é pintar, então eu estava com saudade de pintar, vamos pintar hoje. E eu quero compartilhar um pouco com vocês aqui como que eu trabalho, né? Eu voltei de viagem, esses dias eu estava para a Serra Catarinense, aí para o interior, visitei Serra Gaúcha, e nessas viagens eu sempre concilio passeio, família, lazer e trabalho. Então, estou sempre rabiscando, anotando, captando referência. Se dá um tempo ou outro, eu vou pintar. E se eu não pinto, eu trago muita referência, né? Eu trago bastante material no sketchbook. E depois eu uso esse material do sketchbook para pintar uma aquarela finalizada, vamos dizer assim. Qual a diferença de uma aquarela finalizada e de um sketch? O sketch, ele serve mais como um estudo. Então, ele vai ter ali algumas anotações, ele não tem aquele compromisso de ficar uma obra de arte no sentido de
Não é algo que eu vou vender, ou que eu vou comercializar, ou que eu vou expor, ou que eu vou fazer qualquer outra coisa. É um trabalho meu, é uma anotação minha. Então, o sketching ele vai ser sempre uma anotação minha. E essa anotação minha, ela acaba sendo o diário do artista, acaba sendo, alguns chamam de caderno do artista, livro de artista, é isso, né? Você tem o teu livro, as suas anotações, os teus estudos. Então, eu estou sempre coletando uma série de material no meu sketchbook e eu termino, tenho ele, tem vários sketchbooks, e ali eu tenho um manancial enorme de referência. Então, por exemplo, quando eu quero pintar alguma coisa, eu não vou necessariamente num arquivo de foto, mas eu vou nesse arquivo de anotações. É isso que eu quero fazer com vocês hoje. Já fizemos isso. A maioria de vocês já sabem que eu trabalho assim. Eu falo aqui, explico reforçando, né, a ideia e vamos embora. Então, eu tenho aqui o meu kit sketching aqui. É uma mochilinha, eu estou sempre com ela, gente. Sempre aqui, ó, o tempo todo com ela. Deixa eu mostrar para vocês o que tem nessa mochila. É uma mochila resistente, então eu uso couro. Não tenho problema em usar couro. Ah, e vamos lá ver o que que eu tenho aqui, ó. Eu tenho fone de ouvido para quando eu estou ali no meu momento, quietinho, coloco uma musiquinha no meu ouvido. Tem um baldezinho dobrado com um pano inseparável. Esse pano está sempre comigo. É o pano que eu uso na mão esquerda para descarregar o pincel. Ah, esse balde tem esse grampinho aqui, ó, que eu sempre estou prendendo ele em algum lugar. Então, sentei numa mesa de um bar, sentei em algum lugar que tem pouco espaço, eu pego e prendo com o grampinho, ele é dobrável, encho de água e trabalho. Né? Então, esse é o balde. O que mais? Tem uma máscara. Hoje em dia a gente não anda sem máscara e não vai abandonar esse equipamento tão cedo. O que mais que eu tenho aqui? Tenho o meu carimbo de assinatura dos sketches. Então, eu assino os sketches com carimbo, né? Tem um carimbo aqui, eu mesmo fiz o carimbo. Uma almofada vermelha. Carimbo que eu herdei da prática de sommelier. Tem um repelente, porque repelente é uma coisa que se tem mosquito borrachudo no lugar, já me tira do sério, me tira a concentração. O que mais que eu tenho aqui? Um estojo de aquarela. Daquele kit Inspiration que veio junto com um pincel portátil. Tenho aqui mais grampos, fio dental, que mais? Um canivete multifunção com serrote, com pinça, com chave de fenda. Que mais que eu tenho aqui? Um inalador com alinho essencial que a Aline, como naturóloga, fez para mim. Eu sempre tenho aqui também um protetor labial, porque sempre ao ar livre, geralmente está muito frio, meu lábio racha com facilidade, então o protetor labial também levo aqui. O que mais? Acabou. Aqui dentro, gente, o que eu tenho aqui dentro? Basicamente, outro estojo de aquarela. Tá? Esse estojinho aqui também ele é bem prático, porque você pode carregar água aqui dentro, né? A gente enche isso aqui de água. Fecha e tem sempre a água ali dentro. Ah, ele tem aqui em anexo um baldinho, tá? Que você abre, encaixa ele aqui do lado e pronto. Tem um estojo que fica prático. Embaixo sempre desses estojos de pintar ao ar livre tem esse anel, tá? E você enfia o dedo aqui no anel. Certo? Assim é a forma correta de usar. Eu sou destro, eu gosto de usar com o balde para frente. Ah, canhoto vai usar o contrário. Só me incomoda um pouco, de repente, isso aqui, eu usaria isso para fora. Então, é assim que eu trabalho. Ah, e está aqui o baldinho. O baldinho não. O estojo. O que mais? Eu tenho aqui. Sempre, independente dos meus. Ah, dos meus lápis, minha lapiseira, eu sempre tenho uma caneta e uma lapiseira aqui. Por quê? Porque às vezes eu esqueço no estúdio, eu esqueço no carro alguma coisa. Então, para não cair no problema de não ter nada para anotar, isso aqui eu já oficializei como sendo sempre o da pasta. Pronto, fica aqui. E assim, gente, é simples, pouca coisa. Nem precisa mais que isso. E o principal está aqui, ó. É o sketchbook e o. Um estojo que eu tenho aqui com alguns materiais, ó, mínimo. Tá? Então, estojo de tecido que enrola. Eu mesmo mandei fazer isso. Esse estojinho, uma costureira.
mandei fazer da forma como eu gosto de usar. Ele tem essa aba aqui, e essa aba faz com que os materiais não caem, porque se não tem a aba, você enrola e o pincel acaba caindo por aqui depois que está enrolado. Então eu pedi para fazer com essa aba que protege, não cai, não perca o material. E eu tenho a facilidade tremenda de perder coisa. Então tá aí. É aquilo que eu sempre falo, gente, material a gente adapta para a forma como a gente gosta de usar e pronto, e é isso. Qual que é o material adequado? Material adequado é aquele que você gosta de usar. Esse é o material adequado. Então, fiquem atentos aí com, o certo é isso, o certo é aquilo. Não, o certo é a forma como vocês gostam de usar. Cada um vai usar de um jeito. E se alguém falou que é maravilhoso usar tal coisa, e vocês foram lá, compraram, estão testando e não gostaram de usar, é maravilhoso para a pessoa, para vocês não é. Se adaptem da forma como vocês gostam. O canhoto e o destro, eles têm uma diferença grande na hora de trabalhar, e algumas coisas têm que usar completamente ao contrário. Então, tem que ter essa adaptação. Então, esse material todo aqui eu adaptei e uso ele da forma como eu me sinto mais à vontade, gosto. E o material não pode influenciar no trabalho. Vocês têm que ter o trabalho de vocês. Todo o foco e a concentração no trabalho de vocês. Vocês não podem estar preocupados com se o material tá gasto, se não tá, se é o da moda, se não é, se é caro, se é barato, se é o importado, se é o nacional, se é o amador ou profissional, não importa. Tá? Na hora do sketching, vocês têm que ter o objetivo de anotar aquilo, pegar a essência daquilo que vocês estão anotando. Vamos lá aqui, ó, eu tenho então dentro desse estojo. Tecido preto eu escolhi também para não manchar, para não ficar sujo. Então, o preto nunca está sujo. Essa é uma vantagem. Eu tenho aqui um limpa-tipo. Eu não uso borracha. A borracha é bem abrasiva ao papel. Então, eu uso limpa-tipo para limpar um pouco do grafite no final. Até mostro para vocês ali. Tenho aqui um sprayzinho super portátil, bom para trabalhar, bom para usar. Tá sempre com água também, né? Então é um sprayzinho com água. Isso aqui é fundamental. Que mais? Tenho isso aqui, eu adoro trabalhar com isso, gente. Trabalho muito com isso aqui. São barras de grafite. É o grafite cru, puro, né? Então são barras quadradas de grafite que eu uso para fazer anotação e marcação de valores. Gosto muito dessas barras de grafite. Tem uma caneta que eu sempre uso ou para assinar ou para fazer qualquer tipo de anotação, tudo acaba servindo essa caneta. É uma caneta que não é abrasiva ao papel, então eu assino com ela tranquilamente no papel de aquarela. Tenho um pincel portátil, que é o que veio naquele kit Inspiration, junto com a paleta de cor, né? Então esse pincelzinho portátil aqui, ele é excelente também. Deve ter sido inspirado nesse rímel, né? Das mulheres, vocês usam rímel? Deve ter sido inspirado, porque ele é o mesmo formatinho, tudo, ó. Isso aqui é um rímel. Não, tá aí. Já parece um rímel. O que mais que eu tenho aqui? Lapiseiras. Eu tenho duas, basicamente, que eu gosto de trabalhar com um grafite um pouco mais grosso e um grafite fino. É o 07 e o 2.0. Os dois são 4B, que não é nem muito macio, nem muito duro. É um intermediário bom, assim, pra gente usar. O que mais que eu tenho aqui, gente? Estilete inseparável. Só quando eu estou viajando, e agora faz tempo que eu não pego avião, eu não tenho estilete aqui nesse estojo. Agora ando com ele direto. No avião sempre ele fica preso e eu perco estilete no raio-x. E eu gosto de usar estilete bom. Esse aqui é um Alfa japonês e ele. Qual que é a vantagem? Qualquer estilete serve, qualquer estilete é bom. Mas a vantagem desse estilete que tem a lâmina boa, ela demora muito para perder o fio. Muito, muito mesmo. Anos. Então eu descasco coisa, aponto o lápis, ele cai no chão e o fio ainda está lá, firme e forte. É a vantagem do equipamento profissional, você tem uma durabilidade maior. Tem aqui um lápis de carvão, Gioconda, da Koinor, nem sei se é, acho que é. Tem um lápis preto também, preto de Marte. Eu gosto de usar esse lápis preto de Marte. Um negro. E tenho aqui os grafites da Staedtler. Tenho aqui o outro lápis que veio junto com essa caneta aqui, um lápis para assinatura também. O que mais que eu tenho aqui? E pincéis, ó. Tenho basicamente um pincel macio e um pincel firme. Um pincel com cerda firme, já é o suficiente.
O que mais tem aqui? Uma canetinha, que também uso para assinatura, para fazer uma anotação ou outra. Não sei qual é a marca japonesa, ganhei do Daniel, me deu de presente, aluno. Me deu de presente essa canetinha aqui. Um dia ele foi lá comprar uma para ele, achou legal, comprou uma para mim também. E ela tem uma ponta que simula o pincel japonês. Então, ela faz ela tem a resposta de um pincel, mesmo sendo caneta. É incrível. Eu gosto de usar bastante essa caneta aqui para escrever. E tenho aqui mais alguns pincéis. Eu tenho um pincel bem pequeno, zero. Esse aqui é pelo misturado, pelo metade sintético, metade natural. Tenho um Casanei número 2 também pelo sintético, porém um pelo macio, bom para trabalhar. O mesmo desse aqui, tenho dois até. Nem precisava ter esses dois, não sei porque está aqui o outro. E tenho esse liner aqui, ó, Rigger. Né, que é daquele set da DaVinci que leva o meu nome, eu tenho ele aqui. Não tenho só esses dois maiores, porque esses dois aqui eu não uso para o sketching, né? Eu uso mais os pincéis menores. Então, esse número 4 aqui do set eu uso mais para pintar aquarela, esses dois. E tenho esse número 4 aqui, liner, aqui no meu set de sketching, certo? O que mais, gente? Tem esse pincel aqui que eu pinto sumiê com ele, então ele está sempre aqui comigo. Às vezes eu levo o nanquim ou papel para algum lugar e pinto sumiê. E aqui está esse pincel, que é o do set também, que não era, na verdade, para estar aqui, ele é do estúdio, não é para estar aqui no kit sketch, em todo caso. E é isso, gente. Esse aqui é o meu kit. Ele é simples, ele é espartano, ele não tem muita complexidade, ele não tem coisas aqui muito exóticas, é tudo coisa que vocês encontram em loja profissional. Né? E não precisa ter muito, muito complica, muito confunde. Basta isso daqui, já é o suficiente. E o sketchbook, né? Qualquer sketchbook vai servir também. Deixa eu ver o que que eu vou usar daqui. Só isso. Porque eu estou no estúdio e eu tenho também. Eu não tiro esses pincéis daqui. Eu deixo os pincéis, esse material sempre aqui. Porque na hora que eu vou sair, eu tenho que ter isso à mão, né? Eu tenho um cabide aqui na saída do estúdio, que quando eu estou saindo. Eu só passo a mão nesse cabide, pego a mochila e levo embora. Eu tenho um kit aqui no estúdio, que é o que eu pinto, o material que eu uso, e eu tenho esse material separado só para o sketch, que aí não tem problema de eu esquecer ou não tem problema de eu deixar em algum lugar. E tenho uma série de sketchbooks, gente. Tem muitos sketchbooks, já vários, alguns começados, outros terminados. E aqui é o campo de trabalho, né? O campo que a gente vai se divertir. Então, tá aqui, ó. Vocês já conhecem bem esse sketchbook aqui. Eu estou quase acabando. Eu trabalho com dois, três ao mesmo tempo. Geralmente, por exemplo, eu uso um sketchbook para trabalhar com gente. Então, eu sei que eu vou em algum local que tem muita gente na rua e eu quero explorar bastante essas pessoas. Eu vou encher um sketchbook com essas pessoas. Outros eu faço dentro do tema de paisagem contemporânea. Outro sketch eu faço, por exemplo, com paisagem de campo ou marino, alguma outra coisa. Então, eu também, meio que, dependendo do tema, eu segmento assim os sketchbooks. Ah, vou fazer uma viagem para determinado lugar. Eu levo um sketchbook e faço a viagem toda só naquele sketchbook. Depois, no arquivo, ele vai estar ali. Eu sei que aquele sketchbook é daquela viagem específica. Até escrevo aqui na lombada com alguma caneta. Que fique marcada, né? O nome do lugar que eu viajei. Então, eu sei que naquele sketchbook estão os estudos daquele lugar. Então, é assim que eu basicamente trabalho e recolho as referências, gente. E eu queria tirar desse trabalho, dessa sketchbook aqui, porque é um dos que eu trabalho com o tema de paisagem contemporânea. A gente já fez essa aqui, numa demo livre, que eu lembro, né? E tem outras coisas aqui, né? Eu uso basicamente esse sketchbook para fazer somente os estudos tonais. Esse aqui, para quem está fazendo o curso da Domestika, vão ver lá que eu fiz esse sketchbook lá para o curso, né? Esse sketching aqui eu fiz para o curso. Esses dois aqui, a gente estava na dúvida entre fazer esse ou esse, e acabou sendo esse. Então, eu tinha duas opções aqui. Esse aqui estava um pouco longe do lugar que a gente estava. E é isso. E esse aqui depois foi a outra anotação. Então, quer dizer, do mesmo local. Então, vejam, né? Isso aqui é o mesmo lugar, né? Anotação diferente. Então, é o lugar onde a gente vai rabiscando, anotando, mexendo. Essa versão aqui é a mesma dessa. Então, essa é a ideia, né? Do sketchbook. Isso aqui é o mesmo disso aqui.
mesmo lugar, tudo, né? E olha a variação, né? Uma versão tem ali uma luz do início da manhã, uma luz amarelada de começo da manhã, de um dia seco. E esse daqui já é uma outra situação, muito mais luz estourada no meio-dia, por exemplo, as sombras mais marcadas, aqui já está mais lavado. Então é para isso que eu uso sketchbook, é exatamente a mesma cena, olha que interessante, né? Até nem lembrava desse aqui, e eu tenho que explorar um pouco mais ela. Aqui tem um elemento diferente, aqui tem uma árvore no lugar, aqui tem uma caixa d'água, ali tem, não tem. Eu vou brincando com isso, vou brincando com os elementos na cena, vou criando. Isso daí é para mim um campo de estímulo, de uso da criatividade, né? Ah, eu não me prendo a fazer aquela cópia, justamente porque a cópia ela limita um pouco a criatividade. Então eu gosto de ter essa flexibilidade, eu não gosto de tudo muito pré-estabelecido, eu gosto de ter essa flexibilidade para mudar aquilo que eu bem entender. Lógico que não é de uma forma aleatória, com regras a gente muda. E funciona muito bem. Aqui, estudo de dois cavalinhos, que de certo eu peguei em algum lugar aí. Aqui, mesma coisa, algum estudo de algum local que eu fiz com aquela barrinha de grafite que eu gosto bastante. Aqui, estudos também. E daí por diante, aqui, uma cena mais, um pouco mais panorâmica. E tá legal. Essa daqui eu pintei há pouco tempo. Se tiver aqui em cima, até mostro para vocês. Esse aqui é um exemplo de que eu pego de um estudo desse. Deixa eu ver se está aqui essa panela. Eu quero mostrar o que é interessante. Não achei, a gente conseguiu entrar. Cadê? Não é bem mostrar. Não achei, não sei onde foi parar. Mas eu tenho uma aquarela dessa. Então, desse estudo preto e branco, eu consigo, por exemplo, deduzir ou criar algumas cores, né? Com base na luz do dia, que a luz já está muito bem anotada, já está muito bem marcada. Então, essa é a ideia. Essa daqui eu tenho, eu separei aqui. Por exemplo, então, começo com o estudo de grafite, depois eu brinco um pouco com a aquarela, né, no papel, e aí, daqui, dessa referência, eu vou fazer uma aquarela finalizada, por exemplo. Então, eu não uso necessariamente uma foto para fazer essa aquarela. Vou usar, o sketchbook. Né? Essa série de thumbnails, a gente chama de thumbnails, essas referências que tem no sketchbook. E aí vocês podem, deixa eu ver se dá para ver bem aqui, ó. Vocês podem ver, e isso é interessante, a forma como eu busco a interpretação, coisas que eu procuro resolver, eu vou resolver no sketching. Depois que ele está muito bem resolvido e eu estou seguro com a cena, aí eu vou pintar ela na aquarela final. Então, eu tenho aqui essa luz que funcionou muito bem. Eu tenho aqui um último plano lá, sugestivo de uma montanha. Aqui ela está da esquerda, inclinada 45 graus para cá. No estudo, preto e branco, ela está inclinada diferente. E aí eu vou tomar minha decisão. O que funcionou melhor? Aqui um intermediário, né? Acabei fazendo ela mais arredondada, ela não tem nenhum ângulo. Mas todo esse tipo de detalhe, para mim, vai fazer diferença. Aí é onde que eu vou estudar o que que está funcionando, o que que não está. Um determinado ângulo, um determinado fio, aonde que está esse fio, se esse ângulo está 45 graus para um lado ou para o outro. Aqui eu já entro com as temperaturas, quais as temperaturas das cores que eu uso, como é que eu brinco com isso. Ah, resolvi, funcionou, está tudo funcionando aqui, está de acordo. Aí eu passo para fazer a aquarela finalizada. Então a diferença entre um sketch e aquarela finalizada, vamos dizer que a aquarela, eu já passei.
ela finalizada, ela já passou por um processo de estudo e resolução de problemas, a cena, né? Ela já passou por isso, agora ela está resolvida. Para mim, ela está resolvida e está funcionando. Ok, vou fazer ela num papel maior, vou fazer. Aí eu vou escolher um papel 100% algodão, vou escolher um pincel maior, vou usar minha tinta, meu pigmento profissional, por exemplo. Aqui eu posso usar até um pigmento estudante, um pigmento mais simples para fazer esses estudos, não preciso usar um pigmento profissional. Mesmo porque o pigmento profissional é mais caro, então eu vou trabalhar aqui, ó, né? Depois no final. E é isso, gente. Essa é a brincadeira e eu quero. Cadê aquela outra colega? Não sei onde está, mas está por aí. Estúdio está meio bagunçado, não apresentei para vocês ainda, já fiz a reforma, só que até hoje não consegui arrumar o estúdio. Tá uma. Vou dizer que é uma vergonha, mas é quase. Então por aí vai, tem então, o pessoal ali no aeroporto, etc. tal, uma praia que eu paro, sempre eu reservo uma meia horinha a mais, em qualquer compromisso, para poder fazer esse tipo de brincadeira de estudo, uma brincadeira séria. E aqui ainda falta bastante página, então. Em aula, isso aqui, uma referência, o que mais? Em aula também, uma série de referências que eu trouxe, que eu tenho de Veneza. Aqui também estudo de alguns carros. E é isso, vamos trabalhar, gente, essa aqui, vamos trabalhar essa cena, tá? Vou mandar para vocês pelo WhatsApp. Vou deixar ela aqui do lado, para a gente ir acompanhando. E deixa fotografar e mandar para vocês. Foi, mandei. Mandei já para o WhatsApp e vamos brincar com essa cena. Estou num outro lugar hoje, gente, aqui, numa outra instalação. Então, de vez em quando vai dar uma balançadinha, não se importem. Vamos lá, dá uma olhada no chat. Maria Lúcia, qual é esse sketchbook? Sketchbook é o sketchbook 120. Maria Lúcia. É esse sketchbook aqui, ó. Qual é o sketchbook? 120 gramas. Eu reforço isso, gente. Não é um sketchbook feito para aquarela, tá? Ele é um sketchbook feito para croqui, para desenho, para esboço. Então, ele é adequado, ele é ideal para grafite. Ele não é um sketchbook que ele foi feito para pintar aquarela, tá? Da fábrica. Fábrica não aconselha pintar, porque o papel é muito fino, tá? Mas eu falo para vocês, com o domínio da aquarela, sai uma mancha aqui, sai uma aguada, ó. Eu uso sim ele para fazer algumas manchas rápidas, o que eu chamo de uma aguada, né? Isso que é uma aguada rápida. Tem que ter domínio, tem que ter controle da técnica para não embolar o papel, para não estragar o papel, porque ele não é um papel feito para aguentar aquarela, tá? Aqui, ó, por exemplo, isso aqui é uma aguada rápida, é uma aquarela isso aqui, né? É um estudo em aquarela. Mas você tem que trabalhar nesse papel para esse sketchbook com bastante controle. E ele é super limitado para trabalhar com aquarela. Então você tem que ser mais rápido, você não pode encharcar muito, você não pode molhar muito papel. Mas com controle e domínio sai uma mancha, né? Então é o que eu sempre afino para vocês. É o sketchbook que eu uso, gosto de fazer isso.
Ele é muito prático, porque sempre tá, tem muita página e é fácil de carregar, fácil de transportar. Mas ele não é papel feito para aquarela. Ops. Ah, legal. Parece a mesma da sua primeira demo livre do ano. Ah, qual é essa, Tadeu? Essa referência? Eu acho que era essa daqui a que a gente fez, não foi? A quadrada. Ó. Até mostrei aqui. Essa aqui é verdade, é. Olha, é verdade, essa aqui. Que a gente fez no começo do ano. É parecida mesmo. Eu gosto muito dessa composição, eu gosto muito desses elementos. Ah, boa, verdade, é. Bem parecida. Gosto muito dessa cena. Eu venho me sinto muito atraído por essas cenas urbanas, na cidade, rua, misturado com elemento carro, elemento urbano, elemento orgânico. Gosto muito dessa composição em U, né? Ela tem uma composição em U aqui, ó. Gosto muito disso. Venho gostando bastante dessa abordagem aqui. Um abraço de Portugal. Se estojo fica em pezinho, Ingrid, não fica. Eu sei qual você está falando, um que dobra e fica como uma barraquinha, assim, e os lápis em pé, não fica. Esse é de pano, ele não tem nenhuma entretela, nada firme, ele é todo mole e acaba não ficando em pé, não. Kit sobrevivência, irmã Estela, é um kit sobrevivência, isso aí. É um kit de sobrevivência, porque sempre pega aquele momento que a gente tem que esperar, foi em algum lugar, ah, vai ter que esperar uma hora, ficar pronto, ou alguma coisa, sempre, em algum momento. A gente tem um sketchbook, a gente está ali, o material está rabiscando. Legal, gente. Se tiver alguma pergunta. Ah, legal, Ingrid, beleza. Deixa eu dar uma olhada ali no YouTube. Ah, se o pessoal está fazendo alguma pergunta, interagindo por ali. Beleza, gente. Eu não sei onde está aqui. Deixa eu ver aqui onde está esse YouTube, turma do YouTube. Tá lá. Beleza. Turma, boa tarde, um abraço para vocês. Tem uma turma no YouTube, tem uma turma no Zoom. E assim a gente vai trabalhando nossa demo livre de hoje. E descendo todo, foi toda metade no Zoom, metade no YouTube. Legal, vê se tem alguma pergunta ali. O som está estranho, tá? Ah, problema no áudio, sim, acho que já está resolvido. Qualquer problema no áudio, antes vocês me avisem. Eu estou com meu microfone sem bateria aqui, me pegou desprevenido, e eu estou com o microfone aqui da câmera só. Boa tarde, se der dos grampos, do baldezinho, dobrável, sim, fica prático. Ah, o grampinho, esse grampinho, um grampo, gente, sempre acaba servindo para um monte de coisa quando a gente está na rua. Tem muito vento e tá uma ventania danada. Essas páginas elas começam a fazer assim, ó, e a gente não consegue parar para se concentrar aqui na página quieta, parada, no vento. Então, esses grampos aqui, eles prendem tudo, fica tudo preso. Ao ar livre, esse grampo funciona, resolve a maioria dos problemas. Eu já tive que deixar de parar de trabalhar por causa do vento, de não deixar a página do sketchbook quieta. Então, quer dizer, um grampo desse salvou minha vida. Vem ali, prende, pronto, está resolvido, a gente fica concentrado. Os elementos externos, gente, de frio, vento, chuva, não pode atrapalhar o nosso processo. Então, a gente sempre tem que estar, nesse kit sketch, sempre tem que estar com tudo o máximo previsto, né? Para nenhuma surpresa dessa tirar a gente da brincadeira. Então, é isso daí, gente. Boa tarde, turma ali falando. Pessoal, o pagamento mínimo de uma demo gratuita é dar like, ajudando a divulgar o trabalho da Ari. Valeu. É, Santiago, beleza. Pagamento mínimo. Boa, boa dica. É, apesar de que, para um youtuber que segue bastante e precisa de. Que monetiza o canal e etc., vai fazer uma diferença. Mas para mim, gente, a demo é livre. Não quero que vocês tenham obrigação de nada, fiquem à vontade. Beleza. Obrigado, Santiago. Antônio Augusto, obrigado. Valeu, gente. Obrigado. Vamos lá. Turma, bora. Vamos pintar, vamos trabalhar. Então, essa cena aqui, o que que ela tem? Ela tem
uma área grande aqui que a gente pode explorar. Ela já tem algumas anotações importantes de luz e a gente pode sentir, pode estar tá livre para fazer a interpretação dela. É isso que eu vou fazer com vocês. Não sei direito o que eu vou fazer, gente. Vamos ver. Aqui no processo, no decorrer aqui no percurso, é que eu vou encontrar alguns caminhos. E ela mesma vai me sugerir aqui. É importante isso, né? No processo de estudar, de experimentar, tá aberto para o que vem de novo. A gente não pode fazer uma experimentação com preconceito, com julgamento, hipótese nenhuma, porque senão a experimentação, ela não é experimentação, ela vira um martírio. Ela vira um martírio de tanques, né? Tem que ficar bonito, tem que ficar lindo, tem que sair um trabalho, tem que sair uma obra. Na experimentação, não queiram fazer uma obra, um trabalho. Não queiram fazer uma pintura finalizada, acabada. Experimentação, ela tem um outro propósito. E aqui eu estou fazendo com vocês, vai ser uma experimentação. Vamos experimentar aqui de repente, um céu diferente, um degradê diferente. E vamos lá. Como já falei anteriormente, o tamanho, o formato quadrado, ele é um formato que, assim, não são todas as paisagens que funcionam no formato quadrado, eu acho, na minha opinião. O próprio formato, ele deixa o trabalho um pouco mais contemporâneo. A gente se obriga a fazer uma composição um pouco mais contemporânea, tá? Na minha leitura, eu definiria assim. Cadê o meu? Então, para a paisagem, o mais clássico, eu gosto de trabalhar com a pintura mais clássica, o formato paisagem, que o nome já diz tudo, ele é feito para paisagem, né? A paisagem foi feita para o formato, o formato foi feito para paisagem. Quer trabalhar sem erro? Trabalha no formato paisagem. O formato quadrado, ele vai pedir um domínio um pouco maior na composição para poder ficar bem harmônico e equilibrado. Eu gosto muito de trabalhar no formato quadrado, mas eu acho às vezes ele um pouquinho mais, assim, como é que eu vou dizer, limitado para a paisagem, tá? Então eu vou começar a fazer a anotação aqui, ó. Estou usando uma lapiseira 07 com 4B. Vou fazer bem leve para não ter nada muito marcado aqui no trabalho e aquilo que eu sempre falo, da liberdade para o pincel. O sketch já me diz tudo, então só vou acompanhar o que o sketch está me dizendo ali, ó. Ele está aqui do lado, eu gostei da ideia de ter ele do lado aqui, ó. Acho que assim a gente nunca tinha feito, que coube na câmera. E ele já está me anotando, me indicando coisas interessantíssimas aqui. Eu tenho uma vegetação ali atrás, tem aqui essa rua aqui, que não importa se é um asfalto ou se é uma rua de terra, ela tem esse elemento gráfico grande aqui, presente aqui, fazendo essa sombra projetada. E ela tem esses outros elementos aqui também, muito fortes. Eu posso até colocar aqui no primeiro plano os bambus, alguma coisa. Tem aqui uma vegetação. Essa vegetação aqui, ela é mais frondosa, mais rica. Essa daqui vai ser mais seca. Pronto. Por que isso? Por que ali? Não sei. Pela coisa que a gente não sabe responder, a referência está me sugerindo isso. Então, é um plano. A gente tem que ter um plano nas cabeças para pintar. Ah, e o plano é esse. Então, tá bom. Eu gosto desse carro que ele vai ter. Ele é um elemento urbano importantíssimo para a cena. Então, eu vou ter o vidro dele aqui. O carro é um elemento super contemporâneo, né? Século XVIII não existia pintor que pintava isso. Então, é um elemento hoje que o pintor se obriga a fazer. E ele está presente na maioria das cenas. Como é que a gente vai sair na rua, vai pintar uma cena, uma estrada, não vai ter o carro, numa cidade, numa. Antigamente, provavelmente, deveriam ter, lógico, as cenas de antigamente tinham carroças e cavalos, etc. e tal. Era o veículo da época, né? Hoje é carro, então como é que não vai ter carro?
Coloca carro, sim, sempre. Independente de como. E tem uma coisa aqui que não está nesse estudo, mas está nesse pequeno aqui que, de alguma forma, eu anotei. E ainda bem que eu anotei, porque se eu não tivesse anotado, talvez eu não tivesse essa ideia agora. Então, é importante você anotar na hora tudo que vem na cabeça. A posição diferente desse poste, ó, aqui, esse poste ele está na lateral, aqui, ó, grande. Nesse estudo menor, o poste está centralizado e eu vou fazer centralizado. Está lá, poste centralizado. Ah, Ari, mas você fala sempre que não é para centralizar as coisas. E aí eu digo, existem... toda regra vai ter exceção. Então, essa daqui é uma exceção que funciona. E aí, não tem como explicar aqui, a gente vê isso em aula. Ah, quais as regras que funcionam, quais exceções funcionam para determinadas regras. E essa aqui é uma delas. Ela vai funcionar muito bem. Esse poste centralizado. Beleza. Aqui umas aves, eu não quero notar aqui agora, depois eu quero notar com o um pincel, porque botar uma ave, botar um pássaro também depende de como ficou a pintura final, então a posição dela vai depender disso, dos pesos das coisas todas. Então eu não quero detalhe, eu vou anotar as massas principais só. Detalhe eu deixo para fazer por último. Então, o que mais aqui que eu preciso anotar, gente? É isso aqui, basicamente. É uma cena quadrada. Gosto bastante dela. E é isso, não tem mais o que fazer. Como eu sempre falo para você, gente, eu não procuro fazer um desenho ultra acabado, super elaborado. Porque eu não quero um desenho, eu quero uma pintura. Eu preciso da liberdade para o pincel. Se eu fizer um desenho aqui muito engessado, muito perfeito, muito bem feito, muito acabado, eu vou engessar o meu pincel e não é isso que eu quero. Então, tá lá. Postezinho centralizado. Beleza. Bora. Gente, mão na massa. Usar um pincel macio para isso. Vou hidratar bem o meu pigmento. Lembrando que eu estou usando papel celulose, gente, não é papel algodão, então eu não vou encharcar demais. Eu não gosto de trabalhar muito molhado. Gosto de trabalhar um pouco mais seco. Tá? E vai ser uma pintura relativamente rápida. Montar aqui o pigmento todo. Eu gosto de trabalhar até mais inclinado do que está aqui. A cor e o tom tão bons. Joga um pouco de água, deixa escorrer. E aquarela é isso. Tem que ter água, tem que ter pigmento. Também não tenho laranja pronto. Sempre monto as minhas secundárias. Não gosto de ter secundária pronta, eu gosto de montar. Então tá lá, montado. Uma quebrada aqui. No meu horizonte, uma certa luz. Vou investir nesse degradê desse céu, gente. Vamos lá. Investir. Investimento. E pintar aquarela nesse estilo de pintura, porque eu sempre falo, nesse estilo de pintura, alguns são mais controlados e não existe certo e errado, gente. Existe um mais adequado que o outro, cada artista vai pintar de um jeito. Mas da forma como eu gosto de trabalhar, eu gosto de fazer espirrar água, quase que como um pato tomando banho. Brincar com as laranjas aqui.
Um degradê aqui. Do quente, do frio para o quente. Vestir esse degradê. Lá no teto. Forçar um pouquinho esse pigmento. Pronto. E deixa a água trabalhar agora. Limpar um pouquinho aqui em volta. Só para essa água não entrar de novo aqui. E pronto. Um pouquinho de uva. Esse uva que é a uva da Coati. Não sei como é que está o Daniel, ele deve ter isso à venda lá. Mas quando eu preciso de uma uva, ou eu monto com azul e vermelho, ou eu uso uva da Coati. Me adapto muito bem nele, com ele. Eu nunca uso a cor pura, a gente sempre dá uma temperada. O tempero vai depender da referência, sempre. Pronto, esse aqui é a primeira etapa, preparatório. Legal, está aí. Como eu falei para vocês, sentar e simplesmente pintar, gente, sem cobrança de nada. Sem tanks. É a melhor coisa que vocês podem fazer no dia de hoje. Dia de hoje, na atualidade. Não se pode ainda viajar livremente por aí. Não se pode visitar todo mundo. Não se pode ter os encontros sociais que a gente tinha. Sentar, respirar e pintar livremente. Sem cobrança, ainda é a melhor coisa que a gente pode fazer. E hoje a gente está fazendo isso, como em outras vezes, sentar e simplesmente pintar. Que delícia poder fazer isso. Busquem essa prática e esse estado interno de sentar e simplesmente pintar, sem se cobrar de. Ficar lindo para ganhar like, postar para ganhar elogio. Gente, eu vejo, isso daí pode ser pernicioso. E se a gente pinta para isso, isso vai pesar no pincel. O pincel fica pesado com obrigações. Então, para o pincel ser leve, o pintor precisa estar leve. E para o pintor precisa, pro pintor estar leve, as cobranças também precisam ser leves, não pode ter cobrança. Mais ou menos essa é a receita. E é uma receita que eu aprendi no dia a dia. Não tem escapatória. E que delícia poder simplesmente sentar e pintar. Sem obrigação de ficar bonito, sem obrigação de ficar lindo.
Sempre brinco com os alunos. Não pintem uma aquarela para ir para o Louvre, porque senão ela vai ficar muito pesada. Seja uma consequência ir para o Louvre. Mas nenhum pintor pintou para ir para o Louvre. O trabalho fica pesado, gente. Com obrigações, com cobranças. A gente vê nítido isso no trabalho de quando o aquarelista está com obrigações. A gente vê, pesa no pincel, pesa na mancha. Então, hoje vamos treinar isso. Não vamos pintar aquarela hoje, vamos passar um momento aqui com algum certo material, interpretando uma certa referência, seguindo algumas regras aqui, e que a consequência é pintar uma aquarela. É sair uma aquarela. Esquecer um pouco que é uma aquarela, vamos esquecer um pouco que a gente está aqui com um monte de gente, ou que vai ter que postar isso, que aquilo, ou que vai vender, ou que não sei o quê. O meu convite hoje é esse, para a prática. Esqueçam um pouco dos tentes. Tem que ficar bonito, tem que ficar lindo. Eu vou fazer uma coisa interessante aqui, vamos ver se vai dar certo. Eu gosto dos... Eu gosto desses prestezinhos aqui, ó. Tá lindo. Expresso nunca está sozinho. Expresso sempre está com algum outro. Tá lindo. O amigo dele. Tem que ser lúdico, gente. Tem que ser leve. A criatividade, ela navega no... Um ambiente leve, um ambiente criativo, ele é um ambiente lúdico. Então, explorem isso, exercitem isso, vocês vão ver que vai dar resultado no trabalho de vocês. A gente tem que trabalhar de uma forma séria, respeitar regras importantíssimas, eu sempre falo muito isso. Mas na hora do ato em si, esquece um pouco todas as regras, esse é o desafio. Essa é a prática. Uma sugestão de prática, né? Porque também tem obrigado a nada. Eu não gosto de fazer isso. Ou fazer assim? Fazem. Mas eu digo que tem benefício. E eu, ainda, né? Eu acho que a aquarela, por ser água e pela própria mídia, pelo próprio meio, ela convida a gente a ter esse estado interno de... mais receptivo a ela, né? É um estado interno receptivo, é uma técnica sensível. A aquarela é extremamente sensível. Tá lá. Esse verde todo ali, vou colocar um, esse sol ele tá rasteiro, vou sugerir aqui umas luzes aqui em cima desses. E é papel celulose, a gente lembre-se disso. Tem um limite para trabalhar. Dá um pouco de dinâmica para isso. E a delícia de simplesmente sentar e pintar.
enquanto resseca o restante. Aqui pode ter uma. O poste também, acho que vale. Ele tá uma luzinha. Pronto. Simplicidade também é bacana, gente. Uma aquarela simples, ela tem o seu valor. Aquarela simples é mais profunda. Assim como pintam os ingleses, principalmente. São aquarelas extremamente simples. Porém, complexas, profundas no quê? Na composição, no encaixe das coisas todas, no equilíbrio, nos contrastes. Falo muito isso nas aulas. Vamos secar. Sequei só um pouco, não muito. Tem necessidade de secar muito. Enquanto seca um pouquinho mais, eu também não gosto de sair na ansiedade, já secando com o secador, muito. Deixa a aquarela trabalhar um pouco, secou só superficialmente aqui. Deixa um pouquinho úmido ainda. Deixa eu dar uma olhada aqui no chat do YouTube, gente, e do Zoom. Legal, boa. Boa tarde, tá, pessoal chegando aqui, dando boa tarde. Bem-vindo, gente. Cíntia, Ricardo, Inc, um abração, meu velho. Santiago também já li ali o comentário, obrigado Santiago. Roger Viana, grande abraço ali, valeu Roger, abração. Ana Cláudia Taquicita, esses tanques me bloqueou na aquarela, preciso tirar isso. Tirem os tanques, gente. Eu brincava isso, eu sempre brinco com isso, com o tanque. O quantidade de tanque que a gente carrega, tem que agradar, tem que ficar bonito, tem que tirar a nota máxima, tem que ser o melhor, tem que ganhar, tem que isso, tem que aquilo. É cobrança que não acaba mais. A sociedade hoje é uma sociedade ansiosa. E a ansiedade é prejudicial para nós e benéfica para as marcas que querem sempre a gente comprando, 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 comprando. É benéfica para as empresas que querem sempre a gente consumindo, consumindo, consumindo. Então, a ansiedade, as instituições, entidades, política ganham com a ansiedade do povo, as notícias. Né? Elas são alimentadas pela ansiedade, a gente fica ansioso e quer ver a notícia do dia seguinte, aí aquela mídia sempre lançando aquelas notícias com o único intuito de nos deixar ansiosos. Então, que seja a pintura da aquarela algo que seja um antídoto para essa ansiedade. A gente não pode trazer essa ansiedade para esse trabalho, gente. Não pode trazer ansiedade e tanques e loucurada para esse momento aqui, ó. Isso aqui é um momento que é uma conversa conosco mesmo. A água é uma conversa muito profunda com quem está pintando. Eu sempre falo isso, estimulo. É um convite, por que não? Façam isso, vocês vão ver. Querem melhorar o trabalho? É uma consequência melhorar o trabalho, é uma consequência ter uma boa aquarela. Invistam nesse estado interno de vocês, se observem, vejam o que está motivando vocês a pintarem, que vocês vão ver que vai fazer uma diferença tremenda. Se são motivos que geram ansiedade, vocês não vão sair muito do lugar. Cessem essa ansiedade,
E lidem com ela, gente, porque não é brincadeira. Nibert, do Toque Antigo, Floripa, manda abraço. Nibert, grande Nibert, um abração para você também, meu amigo. Saudade de vocês. Ah, a gente já trabalhou junto, fizemos ótimos trabalhos juntos na loja de antiguidade fantástica que o Nibert tem aqui em Floripa. Até que estou com saudade de visitar, para, de repente, acho uma coisa bacana para botar aqui no estúdio. Sempre tem uma peça interessantíssima, eu gosto bastante. Abração, Nibert, que legal. Está acompanhando aqui. Vamos lá. Já secou mal um pouco mais. Agora está na hora do quê? Da vegetação. Deixa eu pegar aqui. Eu não sei onde estão os meus pincéis. Vai esse mesmo. Fazer a vegetação aqui do lado. Eu tenho os pincéis que eu gosto de vegetação. Sim, Kasia, pintar aquarela é uma forma de meditação para mim. Exatamente, para mim também é. Assim como lavar uma louça, assim como mexer no jardim. Mas não adianta esse momento de meditação a gente ficar transformando ele num tank. Eu tenho que meditar, eu tenho que me concentrar, eu tenho que cessar, eu tenho que ficar quieto, eu tenho que me concentrar, eu tenho que me concentrar. Pronto, já não está mais concentrado, está tornando o ato um estímulo para a nossa ansiedade. Ansiedade, ela traz um monte de doença, gente. Fujam disso. Ligou o celular, ligou a mídia social, ligou a televisão, ligou o rádio, ligou tudo. O computador, porque agora eu ligo o computador, vem notícia aqui do meu canto direito, notícia as mais estapafúrdias, que eu menos estou interessado. Para quê? Para gerar ansiedade. E eu ligar o computador dali a pouco de novo para querer saber como é que estão aquelas notícias. Então, uma coisa vai levando a outra, gente. O ser humano está doente. Esse é o diagnóstico. Não precisa ser um super médico para ter esse diagnóstico. O ser humano está doente. E uma das doenças é a ansiedade, causa 300 milhões de outras. Então, se a gente consegue cessar um pouco essa ansiedade ou trabalhar pouco ela, a gente vai ter bastante benefício. A aquarela cessa a ansiedade? Não, a aquarela não cessa. Quem cessa a ansiedade é você. Mas a aquarela é um meio para cessar a ansiedade. É um convite para cessar a ansiedade. É um convite. A aquarela convida a gente a cessar a ansiedade. Como? Fazendo exatamente isso que a gente está falando. Somente tente expressar apenas para sentar e somente pintar. Só isso. Aqui, ó. Só pintar. Mais nada. Ari, mas o meu trabalho eu ainda não sei pintar aquarela. Aí eu falo, vai atrás de aula de um professor. Escolhe um professor bacana, que você gosta do trabalho, que tem um método, que tem uma forma de ensinar. Entende? E tenham aulas contínuas com um professor que pode acompanhar, ver o trabalho de vocês, fazer observação. Existe uma diferença grande entre um professor e um artista, tá? Nem todos os artistas são professores, nem todos os professores são artistas. Tem uma diferença grande entre um e outro. Escolham um, gente, que caiba com vocês. Qual que é o melhor? Não sei, o melhor vai ser aquele que cabe para você. Não sei quem é o melhor, não existe o melhor. É relativo, não existe isso. O melhor vai ser aquele que mais você se identifica. Gosta de como fala, gosta de como conduz. Nas aulas. Cuidado com o elogio. O elogio, ele é perigoso. Faz a gente ficar num patamar ilusório, faz a gente. É complicado, difícil a gente evoluir. A gente tem que saber receber orientações. A orientação, ela correta, na hora certa, da forma correta, ela faz a gente evoluir. Então, procure um professor que saiba fazer uma boa orientação, que tenha uma bagagem. A bagagem ajuda.
para vocês aprenderem. Aprender a pintar, aí vocês começam a caminhar sozinho. Não queiram caminhar sozinho, sem um estudo e uma orientação prévia, porque é difícil chegar em algum lugar. Chega, mas fica limitado. Se eu quiser aprender a culinária, uma música, eu preciso de um professor para estar me acompanhando, estar junto comigo. O bom professor, ele realmente se importa com o aluno. Escolham um, façam tempo de aula. Um tempo também, não é para a vida inteira. Vejam qual professor que pode ensinar para vocês a base. Depois, querem aprofundar, escolham um professor que vai poder aprofundar o trabalho. Ficar muito tempo com um professor só, pode, é relativo, pode não ser muito bacana também. Bom ver outros pontos de vista. Precisam de vários pontos de vista para poder ter o de vocês. A Demo Livre, ela contribui com isso, trazendo outros artistas, diferentes abordagens, interpretações e daí por diante. Enquanto eu estou fazendo aqui, a gente está secando tudo ali. E eu estou aqui regulando a temperatura dessa minha sombra projetada aqui, ó. E é isso que eu quero, pronto. Não sei quem está inscrito naquele encontro de aquarelistas de Paraty. Encontro bem legal, gente, que vai ter na próxima semana. Quem não tiver, procure informação. Eu vou estar lá fazendo a demonstração na sexta-feira. É online. Eu acho que é um evento fantástico para se apoiar, porque é o evento mais antigo, assim, é o evento mais antigo e constante que tem de aquarela aqui no Brasil. Já foi para. Está indo para a sua 12ª edição. O Luiz Garcia está sendo inovador em fazer esse evento online e presencial ao mesmo tempo. Então, esse carro aqui para mim ele é importante. Então, eu vou investir nele, gente. Aqui, ó. Pronto. Não quero ele muito em ênfase. Assim, tá bom. E aí, na sexta-feira que vem, à noite, fim de tarde, eu vou estar fazendo a minha apresentação, a minha demonstração. Não é ao vivo, é uma gravação. Vocês vão poder ver. Está bem legal. Trabalhei bem nessa gravação. Está com bastante um conteúdo bem bacana. Demonstração bem explicada. Fiz uma cena de Paraty, claro. Esse local que eu adoro. Pertinho ali do Roger, Paraty. Já é Rio de Janeiro. E aqui eu vou fazer uns que vocês quiserem, bambu, vegetação qualquer aqui. Não é bambu, é uma folhagem qualquer aqui, um mato seco. Mas que está bem presente aqui na cena.
Tem sugestão da rua, da estrada. Também é bom ter uma sugestão aqui. Pronto. Ajuda a conduzir com a unha mesmo. E aqui eu vou fazer algumas sujeirinhas, e essas sujeiras são positivas. Carro é só uma sugestão também, não quero um carro ali muito visível e muito em ênfase. E vou investir um pouco nessas sujeiras aqui. Isso aqui ajuda a fazer uma moldura. Eu acho importante. Esse trabalho está me pedindo isso, que é o que eu sempre falo: a gente tem que aprender a fazer uma leitura para escutar o que o trabalho está pedindo, não mais o que a referência está sugerindo, mas o que que esse trabalho específico está pedindo. Ele vai ser diferente, por exemplo, de um próximo que eu vá pintar dessa própria referência. Os trabalhos, eles pedem coisas diferentes. A gente tem que aprender a ouvir isso, o que cada trabalho está pedindo. Quando o trabalho pede uma coisa e você sabe ouvir, sabe responder, é o caminho para o trabalho funcionar. Ah, de novo, gente, é o meu ponto de vista. Outros pintores vão ter outras abordagens, forma diferente, mas essa forma como eu trabalho, eu busco escutar o que o trabalho está me pedindo, sim, muito. E essas folhinhas aqui, da forma como elas estão. Esse trabalho está pedindo. Eu gosto muito dessas folhagens e dessas plantas, principalmente quando está no primeiro plano aqui. Isso aqui ajuda a dar profundidade. Aqui eu vou poluir um pouco mais. E está uma moldura interessante, então eu gosto disso. Está funcionando e eu gosto. Duas coisas diferentes, né? Tá bom. Poste. Limpa um pouquinho. Ah, se o fio ficou muito grosso, o que acontece? Não importa.
Tem que fazer o fio fino, mas se ficou grosso. Ficou, tem saída. Vou fazer uns fiozinhos também. Enquanto está molhado. E o carro tá bom assim. É só uma sugestão de um carro. Se ele tivesse indo, poderia fazer uma luzinha vermelha, mas ele tá vindo, então deixa como tá. Tá com farol apagado. Não é todo carro que precisa estar com farol aceso. O que mais que falta, gente? Olha, de repente não falta mais nada. Deixa secar um pouco. Vou olhar o chat ali para ver se tem alguma pergunta. Deixa eu dar uma olhada aqui. Cássio, sim. Esse é o pincel que o gato comeu? Não. É, Letícia, esse que eu estava procurando, na verdade. Mas não é. O gato comeu. Tem que achar ele onde está. Achei. Está aqui. Esse aqui é o que o gato comeu. Tá aqui comido, o dente dela aqui até hoje. Esse é o pincel que o gato comeu dos dois lados. Mordeu aqui e puxou. Era isso que eu estava procurando para fazer a vegetação. Não achei esse, vai com outro. Desde que seja um pincel macio, gente, funciona a vegetação, né? É claro que eu tenho o meu preferido, mas eu também não. Eu vivo sem ele, sem problema. Eu vou escolher um outro pincel macio, porém eu não posso ter dó do pincel, tem que ter desapego, porque eu vou estragar o pincel. Eu estrago um pincel para vegetação desse daqui em 6 meses, gente. É, não adianta. Não tem escapatória. Se eu quiser fazer com muito cuidado para não estragar o pincel, fica uma vegetação dura. Então eu comprometo o pincel em prol de uma vegetação mais gestual, mais harmônica, mais viva, né? O desafio de fazer a vegetação é fazer ela viva e não fazer uma planta de plástico. É a grande diferença de fazer uma planta, uma árvore numa aquarela, é você fazer uma árvore viva e uma árvore de plástico. E não adianta, tem que judiar do pincel para fazer ela viva, senão ela fica de plástico. Mais ou menos assim. Pincel do gato, Kasia, vai fazer novas ferramentas da pintura? Bem, boa pergunta, Kasia. Eu vou começar assim a fazer ferramentas da pintura. Setembro e outubro teremos ferramentas da pintura, tá? Uma por semana. Vou trazer temas novos, temas específicos, não é um curso de aquarela com uma sequência, vão ser temas específicos, para cada ferramenta, como do ano passado. Algumas eu vou fazer com o mesmo tema do ano passado, porém com uma abordagem diferente, uma ferramenta da pintura, mesmo tendo o mesmo tema, ela nunca vai ser uma aula também, né? Ela nunca vai ser igual, gente, sempre vai ser diferente. Isso é o bacana desse processo artístico, né? Ele é vivo. Então, uma aula que eu dou de valor tonal hoje, ela vai ser diferente de uma aula de valor tonal que eu vou dar amanhã. As bases podem ser as mesmas, mas certamente vão ter outras referências, certamente eu vou ter outras vivências aí no caminho que eu vou poder contribuir, que eu vou trazer de novo. Então, as ferramentas da pintura desse ano tem coisa nova, a maior parte delas é nova, é inédita. E algumas, sim, eu acho que vale a pena trazer o mesmo tema. Setembro e outubro a gente tem ferramentas da pintura e eu vou divulgar para vocês aqui na Demo Livre e na mídia social também. Então, respondendo tua pergunta, Kasia, é isso. É, Letícia, legal. Kasia, beleza. Enquanto seca e eu vejo se tem mais alguma coisa para fazer, vamos dar uma olhada aqui no chat. Estas demos são uma terapia. Legal, Adriana, né, Scauri? Sim, que aquarela leve isso para você? Na verdade, eu sou só um tradutor.
Eu só estou traduzindo o que a aquarela nos mostra, Adriana. Então, é a aquarela que ensina isso para a gente. Ela ensina, ela pede isso, ela ensina. Então, nada mais é do que ouvir a aquarela. O bom aquarelista, ele tem que ouvir a aquarela. E a aquarela, ela traz essas coisas. Então, eu só estou traduzindo para vocês, trazendo aqui na demo, o que a aquarela tá pedindo. E lembro, a aquarela nesse estilo que eu pinto também, porque cada artista vai trabalhar de uma forma diferente, né? E tem que ser respeitado. Ah, mas, em todo caso, valeu, obrigado. E é isso. Bora para frente. Adorei essas árvores. Show, obrigado, Tânia. Eu gostei delas também. Gostei. Mas acho que falta alguma coisa aqui. Eu gosto de dar essa aliviada, eu chamo de refrescar a vista, desviciar a vista, porque a vista ela fica viciada quando a gente está olhando muito aqui, né? Então, enquanto eu estou vendo o chat aqui, eu estou desviciando, estou tirando um pouco o olho do trabalho aqui para voltar e aí eu encontro coisa que tem que fazer de repente. Eu acho que de repente dá para fazer alguma coisa das armas. Então, caso, vamos lá. Qual é a marca e o número deste pincel? Qual, Rejane? Do que eu fiz a árvore é o número 8, tá? Da Casa Neu. O código dele é o 5598. Ele é o pincel redondo. Pincel redondo da Casa Neu, número 8. Eu gosto do número 8. Eu tenho um número 10 aqui também de pelo natural. Esse aqui a gente encontra no Brasil, esse aqui a gente não encontra no Brasil. Esse aqui é de Kolinsky, mas eu acho que eu não usei. Ele está aqui molhado. Não lembro se eu usei esse pincel. Eu acho que eu usei naquelas árvores lá do fundo. Para fazer essa árvore aqui no primeiro plano, eu usei esse número 8 da Casa Neu, redondo. 5598 é o código, se vocês quiserem procurar. Deve ter, tem na maioria das lojas, tá? Procure nas lojas técnicas, vai ter para vender. Não tenho nenhuma para indicar, procurem. Que vende material técnico, uma loja que tenha um bom atendimento, uma boa entrega, gente, um bom preço. Procurem isso numa revenda, numa loja. Eles têm obrigação de fazer isso. O trabalho da revenda é esse: nos dá preços justos, bom atendimento, boa entrega e pronto, é isso que a gente quer. Então procurem numa revenda isso aí. Eu não tenho nenhuma para indicar. Tá? Tem várias aí ótimas, procurem as que vocês preferirem, mas busquem isso na revenda. Adorei, qual é a marca? Vamos lá. Graças, Ari. Graças também, Liliana, Ana Cláudia, Ari. Eu fui diagnosticada com um transtorno de ansiedade generalizado. Pois é, Ana Cláudia, é isso. E se a gente não se policiar, a gente vai ser diagnosticado. Todos nós temos esse diagnóstico, ponto. Eu também tenho meu nível de ansiedade e eu preciso controlar ele. Todos temos níveis de ansiedade. Ansiedade, a Organização Mundial da Saúde, ela já trouxe isso. É uma outra pandemia. Ansiedade é uma outra pandemia silenciosa e a gente não percebe o quanto a gente está ansioso. E eu digo para vocês, gente, o nosso dia a dia, a mídia, vocês ligam o computador, notícia, mídia social, Instagram, Facebook, postagem, dá like, comentar, responder, ver quem postou, quem não postou, stories, vocês estão colocando gasolina na ansiedade de vocês. Isso não é ruim, eu não estou metendo pau nessas coisas, porque eu uso, só que são ferramentas, a gente precisa saber usar sem nos prejudicar. Essa eu acho que é o maior desafio, é a gente saber usar todas essas coisas sem nos prejudicar. Ver notícia, mas quem consegue ter uma peneira mental para ver notícia e separar o que presta e o que não presta? Quem não tem essa peneira mental vai cair na ansiedade e vai absorver tudo, absolutamente todo esse mundo louco que hoje está aí. Eu não fui no médico, Ana Cláudia, mas se eu for, eu também vou ser diagnosticado, todos nós. Né? Porque também é assim, é desse jeito. Isso aí, não pode. Cobrança não é para mim. Adorei seus cursos, obrigado, Nair. Obrigado, adoro suas árvores. Valeu, gente. Obrigado, Roger. Também um abraço para vocês. Vamos lá voltar aqui então para ver o que que tem nessa cena que ela está pedindo. Quem está me pedindo essa cena? Não sei. Vamos ver. Gente, não sei o que isso aqui está me pedindo, mas de repente, você não está pedindo nada. Encerra, deu, acabou. Mas de repente aqui um movimento aqui, ó. Uma ave aqui. Ah, de repente aqui um passarinho pousado aqui, ó. Eu gosto muito desses pássaros pousados aqui na árvore. Pam, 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 pam. Voando, batendo asa, barulho de passarinho.
Vou esperar secar também para limpar um pouco. Eu acho que tem muito grafite aqui. Já sei que está faltando, gente. Aqui, ó. Aí é a hora que entra uma cor exótica. Uma placa. Uma placa na estrada. Aqui, ó. Pá, uma placa. Aí, é isso que está faltando. Uma placa. Uma placa laranja. Pá, forte, vibrante. Era isso que estava faltando. Uma placa. É isso. É isso. Fechou. Legal. Era isso que estava faltando. A turma ali. Sim, passarinho, concordo. Tá ali o passarinho. Acho que eu li teu pensamento. Passarinho, Carmen, tá perfeito, boa, mas sempre tem, falta alguma coisa. Aquela coisa do. Tá muito perfeito, tá errado. Tem que ter alguma coisa para desconstruir. Pum, pronto. Colocou um negócio ali que, no primeiro momento, tá fora do lugar, mas não tá. Isso é muito intuitivo, gente. Isso aí é a loucura do artista. E quem me conhece um pouco mais de perto sabe que eu também tenho essa loucura. Quem me conhece mais de perto e vê o meu processo e acompanha, falaria: você é muito louco. Eu sou. Porque quando a gente entra nesse ambiente, processo criativo, ele não tem razão, não é, não, a racionalidade não existe ali, né? Então parece muito louco mesmo. Legal, gente. Obrigado. Ah, eu acho que é isso. Vamos secar bem agora, tirar essa fita. A fita eu botei aqui também só para fazer essa moldura, porque no bloco não tem necessidade, né, de botar a fita. Tá aqui, gente. Então, sequei bem para poder tirar a fita. A fita no papel celulose, tá? Vai estragar o papel. Ponto. Vai estragar. Eu sei que vai estragar.
Então, não adianta vocês colocarem a fita e depois, se não quer que estrague, não põe a fita no papel celulose. Mas eu não me importo que estraga, porque é um estragar que eu acho que incorpora no trabalho. Ah, e se eu não quero estragar aqui dentro, eu tiro a fita para fora. Ó. Isso aqui eu já sempre falo. Tirem para fora a fita, que ela não vai rasgar o trabalho. Quem que me deu isso? Estragar muito a aquarela me ensinou isso. Ó, para fora vai estragar, mas só faixa branca, não tem problema. Eu não importo que estrague assim. Eu não vou me martirizar. Ah, estragou, poxa, não tem problema. Isso aqui é só uma aquarela, é só uma pintura, só um exercício. Aqui, ó. Tem problema que rasgue. Eu prefiro que rasgue um pouquinho, que tenha essa moldura. Porque se eu for emoldurar isso aqui, botar um passepartout e tal, eu vou colocar a partir daqui, né? Então tem essa bordinha aqui, não tem problema. Agora, se eu puxar aqui para dentro, aí vai rasgar dentro do trabalho. Então, puxem para fora, aqui não tem erro. Tá? E como eu falei para vocês, papel celulose vai estragar se botar fita. Eu não me importo que estrague. Por isso eu botei, fica uma moldura bonita, fica apresentável. E tá aí. Então, vejam, gente, um estudo em grafite que eu fiz correndo. Peço para a Aline dirigir para captar essas cenas, ou paro em algum canto, ou vejo, nem lembro como foi. Vou captando, faço uma coletânea, um apanhado, e depois eu finalizo. Finalizar é isso. Você pegar um papel, pintar uma aquarela. Gostei do resultado bastante. Ah, era isso que eu queria dessa referência. Assim que eu visualizei ela, na verdade, foi assim que eu visualizei essa referência. Mudei o poste aqui, já fiz a anotação na própria página para entender que poderia funcionar. E é isso, pronto. E aquarela é isso, gente. Não torne a aquarela um ato de para gerar ansiedade, para gerar peso. Vejo, às vezes, as pessoas terminam de pintar aquarela tão cansadas, com peso, colocando muito peso no trabalho. Um trabalho que termina cansado, vocês estão cansados. É o contrário. A aquarela é remédio, gente. Se for bem usado. A aquarela é remédio para a cabeça. Pintem tranquilamente, respirem, sentem sem nenhum tank. Esse é o convite que eu faço para vocês. Sempre faço. Nas aulas, com os alunos mais próximos, com os alunos intensivos, assim que a gente trabalha. E assim que eu quero trabalhar com vocês na demo livre, não vai ser diferente. É assim que eu vou sempre insistir bastante. Usem a aquarela como remédio, cessem a ansiedade, tirem todos os tanques, não tem que ficar bonito. Avaliem se vocês estão pintando para ganhar like em Facebook, Instagram, gente. Isso é bem sério. Eu sei que eu estou falando lá com o íntimo de vocês, porque é assim que funciona hoje com a maioria. Não pintem para ganhar like no Facebook. Não pintem para agradar os outros. A aquarela, antes de tudo, ela tem que funcionar como uma pintura. Ela tem que funcionar como uma pintura, ela tem que estar de acordo. Quiser jogar só papel a tinta no papel, também pode. Pega, joga tinta no papel aleatório. Não esperem que vá dar um resultado visual aquilo, no sentido de ser uma pintura ou ter uma regra, ou vai ser uma pintura intuitiva. Mas avaliem qual o que está motivando, o que está fazendo vocês pintarem a aquarela. Por que vocês estão pintando aquarela? Para aumentar a conta do Facebook, do Instagram? Para ter sucesso? Para ser um artista famoso? Gente, isso é tudo armadilha. Fujam disso. Fujam disso, pintem aquarela, porque é um momento que vocês podem ter para vocês maravilhoso. Deixa eu mudar a câmera aqui.
Obrigado, gente. Deixa eu dar uma olhada em todo mundo aqui, no chat. Obrigado. Valeu. Eliminem os tanks, sim, aqui no chat do YouTube. Obrigado, gente. Valeu. Legal, obrigado, gente. Obrigado pelo carinho, valeu, é recíproco. Adoro estar com vocês aqui também toda semana. As semanas que a gente não consegue estar junto, porque eu estou viajando, está acontecendo alguma coisa, fico com saudade. Ah, na verdade, eu não estava aqui na cidade, porque a gente foi comemorar o aniversário de um certo Luquinha, né? O Luquinha fez 1 ano e a gente foi comemorar o aniversário dele ali, aqui perto, num sítio isolado. A gente ainda está respeitando bastante essa coisa do isolamento. Mesmo vacinados, a gente está vendo que não está tão fácil assim. Ah, então, fomos comemorar o aniversário dele aqui perto no sítio, passando alguns dias ali nesse sítio. Já tem 1 ano, gente. Já tem 1 ano. Sim. E eu quero, na próxima demo, eu quero trazer ele aqui para pintar comigo. Vamos ver se ele vai respeitar o material do professor, do papai. Legal, gente. Obrigado. Passou rápido. Passou rápido, é verdade. Gente, obrigado. Prazer estar com vocês. Um beijo no coração de todos. Beijo grande. Boa semana. De novo, afastem-se de notícia ruim. Afastem-se de informações perniciosas. Sejam leves, estejam leves. Não depende de ninguém, depende só da gente. A aquarela é um convite a isso. Desliguem um pouco o Facebook, Instagram. Não que isso é ruim, mas a gente está usando de uma forma que está gerando ansiedade. É assim. Legal, gente. Obrigado. Valeu mais uma vez. Grato também. Beijo. Luca manda beijo para vocês. Obrigado, gente. Obrigado também. Para quem é aluno do intensivo, final de semana temos aula, hein? Doutora Ana, a turma toda aí que eu tô vendo. Sábado no mesmo bate-canal. Beijo, gente. Obrigado, valeu. Abraço grande.